Galerinha que assiste o meu canal, firmeza. RockShox XC28. Bike check. Pneu Lotus 2.30. Desce. Aro Vesan Dipper. Enraiação Inox DH. Fala o disco. Disco 203 WC. Da Shimano. O da dianteira é WC, você cala a tua boca, seu peste. Vai logo. Continua, É pô. Shimano! O disco. Shimano! Leia esse desgraça, já li os dois. Tá bom. Vai logo, continua. Vai, Shimano, vai. Freio 446 branco. Yeah. Guidão Gils. Mesinha Gils Vila. Caixa de direção Gils com a tampinha da Neco. Punho Raidione. Quadro Ropinagem 2015. 14. Pé de vela Octalins Acera. Pedal o Elgo Plataforma. Esse pedal é da hora, hein, velho. Banco Totem. Canote Zoom. Braçadeira. Braçadeira Rup. Corrente Ralph Link. Pneu traseiro é um Kenda 2.30. Tendo Kinetics. Cubo cassete Shimano. Caraca, é um bagulho. Disco traseiro também é 203 Shimano. Centerlock. Speed freio ali.